Bom dia, galera. Muito bom dia. Pênalti. E é pênalti para o São Paulo. Palmeiras! Rafael Veiga! Palmeiras acabou! É campeão! É campeão! É campeão! Chupa o porco! O Rogério Ceni tem um retrospecto muito bom contra Abel Ferreira. Ele costuma levar vantagem e convenhamos, né, gente? 3-1 para o São Paulo é um resultado muito elástico. Isso aí normalmente tá ganho. Normalmente tá ganho. Tem que respeitar o adversário. Vou aceitar, tem que respeitar o adversário aí. É um time grande, coisa e tal. Beleza. Mas até que ponto nós temos que respeitar um adversário que tem pouquíssima variação tática? Vocês já conhecem a famosa saída de 3 do Palmeiras de Abel Ferreira, né? Mas essa saída de 3 lá tem muita variação e já tem muito repertório dentro dela, porque o Palmeiras já fez essa saída com, por exemplo, 2 zagueiros e 1 lateral esquerdo, certo? O Palmeiras já fez essa saída também com 2 zagueiros e 1 volante recuando entre os zagueiros, então tá mais uma variação. Outra variação, 2 zagueiros e 1 lateral direito, certo? Então já são 3 variações, já teve os 3 zagueiros de origem, claro, quando o Palmeiras joga com 3 zagueiros, quem faz a saída de 3 são os próprios 3 zagueiros, e já teve até saída de 3 com o goleiro, tá? Então já começa por essa quantidade de variações e vale lembrar, isso é só de saída em 3. Nos últimos jogos o Palmeiras tem saído muito com 4 jogadores lá de trás também em oportunidades. Então, na saída de bola já tem um bando de variação. Um adversário que depende do Danilo, volante, sabe assim? Os caras estão tomando de 3-1 e só o que se ouve é o Danilo, tem que voltar o Danilo. Caramba! O cara tá cagado! O Ivan tá cagado! Tem que respeitar nós, rapaz. Os bambi estão tudo cagados, Os caras depositam todas as fichas no Danilo, no Gustavo Gomes, no Everton e um pouquinho no Dudu. Esse é o time que... Ou nos pênaltis que Rafael Veiga bate. Esse é o time que merece tanto respeito assim. Ah, mas ele é o bicampeão da Libertadores, eu concordo. Mas contra esse São Paulo aí, esse novo São Paulo, o São Paulo 2022 de Rogério Ceni. Agradeço todo o trabalho que os palmeirenses têm tido em criar uma música. É esta, ela está cá. Estava esquecida, estava algures, talvez em 1942, quando ganhámos 3-0. Quando, pela primeira vez, o Palmeiras, na altura, que era o Palestra, ela está cá dentro. É esta música que nos faz realmente ser e viver. Não precisam... Agradeço todo o esforço, mas é esta. Esta é a música que bateu cá dentro, que bateu dentro do treinador, que bateu dentro dos nossos jogadores. O Palmeiras é o time do amor.
árbitro. Aí Scarpa, cobrança para Marcos Sotti, para Scarpa, levantamento, teve desvio, o toque é gol! Porra! Como é isso? Vamos lá, porra! Vamos pra cima! Ah, eu acho que a zoeira tem que ter no futebol, né? É, vários vampers, sabe, aí, todos os jogadores de antigamente têm essa resenha, tem isso. E eu acho que tem gente que leva pro lado que não tem nada a ver. Uma vez a gente pode ganhar, como a gente perdeu, e eles também zoaram, comemoraram, parecendo que já tinha ganhado o título. E dessa vez ele veio aqui no Caldeirão e a Estrica sentiu a pressão, né? Na direita com o Dudu. Hoje o Dudu tá como sempre, hein? Vem o Dudu, deixou pro Veiga, grande jogada, o chute, voltou no Zé Rafael, limpou, bateu pro... São freguês do São Paulo, tirando aquela Libertadores do ano passado que vocês ganharam, mas o São Paulo em frangalhos não vai acontecer mais, eu tenho certeza. O time de vocês em 1-11 é muito inferior ao de São Paulo, mas tranquilamente, falo com total tranquilidade aqui que o time de vocês de 1-11 é inferior ao de São Paulo. Frouxo, então nós estamos fodidos. Até arrisco dizer que no elenco hoje em dia. Depois eu vou falar daqui a pouco do Pablo Maia, vou falar do Léo, vou falar do Wellington, vou falar um pouquinho de cada jogador aqui porque eu tô bem nervoso. Mas assim como eu posso ser aloprado por ter falado antes, o Rogério Ceni tem que ser cobrado agora por escalar esse três inúteis. Então, só pra finalizar, vão tomar no... Mas aí é outra discussão. Mas vocês são inferiores sim, e não são inferiores somente no elenco, vocês são inferiores na história, e muito. O São Paulo é um time tricampeão do mundo, então a obsessão de vocês aí é minha história, é por aí mesmo, aceitem isso que vai doer menos. De calcanhar pro Veiga, que bolada! Deixou no Veiga, Veiga no Dudu, na direita, dominou, baixou, lá vai pra cima da marcação, limpou, sambou, linha de fundo, do cruzamento, Veiga! A rede balança, a torcida canta, vibra, meu coração se alegra, e o Verdão está bonito na frente. Zagueiro do São Paulo, só protegeu linha de fundo, tiro de meta. Vamos lá, gente, dedo no like, hein? Precisamos de mais likes aí pro sorteio na televisão do Palmeiras. Roubou a bola na frente, tocou pra Verão, enfiou a bola pra Veiga, cara a cara, vindou batendo!